Cigano, vamos separar as mulheres das meninas. Calce suas luvas, coloque o seu protetor bucal, vamos nessa. 5 rounds de 5 minutos em jogo, título mundial brasileiro feminino. Que a Cigano já tenta ajoelhar, aplica a queda, a Ronda Rousey já inverte, já pega as costas. Já pegou as costas, escapou ali por entre as pernas, deixou o braço. Que a Cigano deixou o braço e bateu.